Viemos jantar aqui. Tínhamos já nossa comidinha, daqui um pouco eu mostro. Olha o ambiente. É lindíssimo aqui, lindo, lindo, lindo. Eu acho que é o mais bonito que nós fomos até agora. É mais bonito que o de Chile, mais bonito que o de Nova York. É mais bonito. Também acho, é o mais bonito de todos os Hard Rock. É o maior, mais detalhado, né? Tem mais obras musicais, assim. Tem bastante guitarra, tem bastante roupa dos artistas aqui. Tá bem recheado de cultura musical. Aqui, ó, a bebida de pepino aqui do Murilo. Mojito. Mojito de pepino. Coisa horrorosa. E agora chegou nossas bebidinhas. A Laura pediu uma. A Laura pediu aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o cardápio infantil. Aqui tá o cardápio infantil, né? Que é abaixo de 10 anos. Dá uma pausadinha no vídeo, tá? Ó, R$8,50, incluindo a bebida. E vem a batatinha, você pode escolher fruta fresca, batatinha, purê também, purê. Com a bebida. R$8,50, ó, burger, hot dog, chicken tender, mac and cheese e pizza de queijo. Chegou o nosso prato. Esse aqui é o da Laura, a pizzinha. É uma guitarra, gente. É uma guitarra. Essa aqui é a nossa entradinha que nós pedimos, os nachos. E aqui tem um sampler aqui, ó. Várias coisinhas que eu não tenho ideia do que é. Uma mosqueta. Aqui é frango com molho barbecue, cebola, onion rings, né? Ali é a parte de frango. Aqui é uma brusqueta. E aqui é como se fosse um rolinho primavera aqui em cima. Rolinho primavera. Muita comida, hein? Vamos comer. Estamos indo embora, comemos muito aqui, comida boa, não é caro. O restaurante é maravilhoso, o atendimento é fantástico. Ô Laura, vamos sair do caminho das mesas. Vamos embora agora, estamos muito cansados. Só vamos passar lá na lojinha para pegar minha camiseta da minha coleção. Olha que da hora o carro. Meu carro aqui da minha mão. Vou valer no Rock Shop agora. This is rock. This is right to rock. Tá? Vou comprar aqui minha camiseta. Várias camisetinhas. Uma mais lindinha que a outra. Eu quero uma tradicional. E... que lindo! Olha um boné aqui, ó. Boné Hard Rock. $20. $20. Agora foi mais bonito. As de criancinha.